Olá, aluno! Bom, nesta videoaula, vocês vão aprender agora conceitos iniciais sobre lógica de programação. Como vocês podem perceber no slide intitulado de hardware, nós temos o número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hardware é tudo aquilo que a gente pode pegar. E software é tudo aquilo que você não pode tocar. Por exemplo, encostei no meu notebook. Ele é um hardware ou ele é um software? Nesse sentido, ele é um hardware, eu posso tocar nele. Um mouse é um hardware ou um software? Nós podemos tocar, ele é um hardware. Mas o Word, quando você está utilizando para digitar algum texto, você pode tocar nele? Nesse sentido, ele é um software. Esses conceitos iniciais, é muito interessante vocês saberem ele antes de começar a programar para poder distinguir o que é um hardware e o que é um software. O número 1 é um monitor. Número 2 é a placa-mãe, no qual fica todos os principais dispositivos de um computador. Vocês podem ver que o número 3, ele indica o processador. O número 4, ele indica a memória do computador. O número 5, indica placas offboards ligadas à placa-mãe. Essas placas podem ser placas de vídeo, placa de rede, etc. Número 6 é a fonte do computador, no qual fornece energia para alimentar todos esses equipamentos dentro do seu computador. Número 7 tem um leitor de CD. Número 8 é o nosso HD, no qual fica todas as informações que são armazenadas no computador. Número 9, o teclado. Número 10, o mouse. Todos esses equipamentos que foram apresentados para vocês são hardwares. Como funciona o computador? Como vocês podem ver nessa imagem, a entrada de dados. A entrada de dados, quem efetua isso é o ser humano, o homem, o usuário. Ele vai entrar com os dados. Ao entrar com os dados, o computador vai processar essa informação. Mas como é possível processar essa informação? Essa informação é possível ser processada por meio de um programa, isto é, um software. O software vai receber esses dados, o computador vai processar essa informação e por meio do monitor ou algum outro hardware específico, ele vai sair com esses dados. Então, na disciplina de lógica de programação, nós vamos desenvolver o programa, isto é, o software, em que o usuário vai inserir os dados e o computador vai trazer o retorno dessa informação. É muito importante saber também o que são os periféricos, porque existem periféricos de entrada de dados, saída de dados e periféricos que são de entrada e saída de dados. Por exemplo, o monitor. O monitor, ele é um periférico que sai os dados, as informações saem nele. Porém, o monitor touchscreen, que é possível tocar nele e receber informação, ele já é um monitor de entrada e saída de dados. Porque quando você toca nele, há entrada de dados. E quando você insere alguma informação e o software processa essa informação, nele acontece a saída de dados. A impressora, ele funciona como saída de informações. Quando você imprime um documento, está saindo dados. Mas se é uma impressora multifuncional que tem um scanner, o scanner já funciona como entrada de dados. Nesse sentido, tem um scanner aqui na imagem também. Um celular. O celular, ele pode ser tanto a entrada de dados quanto saída de dados, dependendo do aplicativo que você estiver utilizando. O HD externo também é entrada e saída. A filmadora, dependendo do modelo e ano de fabricação, ela é entrada e saída. Máquinas antigas normalmente são apenas saída de dados. E vocês podem perceber que todos estes periféricos ficam em torno do quê? Do nosso computador. Hoje pode ficar em torno do notebook, do computador desktop.
de um tablet. Até mesmo podemos conectar vários periféricos em torno do nosso celular. Por isso, é muito importante aprender lógica de programação muito bem, porque um programa bem feito é um programa que vai ser utilizado. Porque o usuário atual, ele quer um programa simples, rápido e objetivo. Quanto melhor a lógica de programação que a gente desenvolver num sistema, mais rápido, simples e objetivo o usuário vai poder utilizá-lo. Bom, agora entra a parte do software. Hoje em dia, tem muito aplicativo para celular, porque o celular hoje, ele consegue fazer com que as pessoas, além de ligar, tire foto, filme, use para rede social, tire dúvidas. Então, vários aplicativos podem ser desenvolvidos para celular, assim como vários aplicativos podem ser desenvolvidos para tablet, assim como podemos desenvolver vários programas para utilizar no computador, desktop ou notebook. Nesse sentido, existe uma infinidade de possibilidades que vocês podem desenvolver para o mercado. Não podemos esquecer também que tem Smart TV, que é uma área que vai crescer muito para desenvolver software para ela. Com o avanço da internet das coisas, no qual os dispositivos vão ter acesso à internet, vai haver muitos aplicativos para diversos dispositivos. Nesse sentido, é muito importante saber a diferença de um hardware para um software e entender quais são os periféricos que fazem parte dentro de um sistema. E esse periférico pode ser de entrada, saída ou entrada e saída de dados. Recapitulando então a aula de hoje, um hardware é tudo aquilo que a gente pode tocar. Quando eu trabalhava como técnico de informática, o pessoal brincava muito. Hardware é tudo aquilo que você pode chutar. Porque às vezes há computador que a gente tenta consertar, mas ele está tão utilizado, tão antigo, que por mais que você conserte ele, é melhor falar para o usuário, compre um novo e jogue esse fora. O funcionamento do computador é dividido em quais partes? Tem aquele exemplo da imagem, mas o computador pode ter muito mais partes. Mas o computador tem o gabinete, placa-mãe, memória, placas externas, HD, mouse, teclado, monitor e dentre outros diversos dispositivos que podem fazer parte do computador. E o que são periféricos? Periféricos são hardwares que a gente pode conectar ao nosso computador. Eles podem entrar com dados, sair com dados ou entrar e sair com dados. O que é um software? Um software é o sistema que vai fazer parte do computador. Normalmente, o software há várias variedades, igual eu expliquei para vocês. Vocês podem fazer sites, vocês podem fazer aplicativos para celular, podem fazer programas para notebook e uma infinidade de possibilidades. Programadores são artistas da tecnologia. Um forte abraço e estudem bastante a lógica de programação para vocês poderem se aprimorar no decorrer do curso e desenvolver excelentes produtos para o mercado de trabalho. Um forte abraço.